Olá, bem-vindos ao programa Panorama das Comissões. E o nosso convidado é o senador Humberto Costa, presidente da Comissão de Assuntos Sociais. Mais de 60 projetos aprovados, 120 requerimentos, cerca de 40 audiências públicas e diligências externas. Enfim, senador, um ano bem movimentado. Bem-vindo. Bem, é um prazer estar aqui. Dizer que a nossa comissão, a Comissão de Assuntos Sociais, é sem dúvida uma das mais importantes aqui do Congresso Nacional, porque ela lida com temas que dizem respeito diretamente à vida da população. Lá nós tratamos dos temas da saúde, da assistência social, da previdência social, do trabalho, mas como esses são temas bastante gerais, também nós estamos aqui, e ali, debatendo educação, direitos humanos, enfim, tudo que diz respeito a políticas sociais que têm uma interferência direta na vida das pessoas. E eu creio que esse ano foi um ano bem positivo. E eu conheço bem essa comissão porque eu cubro a comissão todas as quartas-feiras aqui pela TV Senado e a gente pode começar falando sobre um projeto que passou pela comissão de assuntos sociais, aprovado e já virou lei, que é virou um marco, inclusive, né? Que é a questão do, da mesma função, homens e mulheres, mesma atividade, salários iguais. Muito importante. Simbólico, inclusive. Sim, com toda certeza. Nós já tínhamos na Constituição brasileira a previsão de que não poderia haver esse tipo de discriminação é, de gênero no, no trabalho quando as pessoas exercem funções iguais. Elas deveriam receber salários iguais. E esse projeto que foi aprovado, ele veio deixar mais claro essa questão. Quando é, mostrou que o que deve ser levado em consideração é o valor geral do subsídio, de quanto a pessoa recebe, e não apenas o salário base. E com isso, nós vamos conseguir realmente garantir que homens e mulheres que desempenham funções iguais no trabalho. Tenham remuneração equivalente. E com isso nós possamos corrigir uma distorção histórica que o nosso país tem e que representa uma discriminação muito forte contra as mulheres. E agora, com essa clarificação, não há como os empregadores, inclusive o próprio setor público, argumentar que não está cumprindo literalmente o que significa trabalho igual, salário igual, por não haver uma lei que determine isso. E agora há, ah, foi uma grande conquista das mulheres brasileiras e da população brasileira. Perfeito. Agora a gente poderia passar também, continuando, em projetos aprovados que já viraram lei, que já é hoje uma norma jurídica. É a questão da Política Nacional de Conscientização e Incentivo à doação e transplante de órgãos. Está na lei agora e tem uma influência inclusive no, nas escolas, não é isso? Isso, esse, esse projeto ele foi muito importante, não é? Porque nós temos o maior programa de transplantes público de órgãos do mundo. É, e o Brasil é um exemplo para o mundo inteiro. É, temos, inclusive, um sistema que é altamente transparente, uma fila que pode ser acompanhada por qualquer pessoa. E hoje, o nosso problema para que esse programa, essa política, é, possa deslanchar ainda mais é o fato de que não temos doações em número suficiente para atender. A demanda. O Ministério da Saúde tem recursos, nós temos unidades hospitalares para atender, mas faltam doadores. E o debate sobre a ampliação da doação passa geralmente por alguns temas que nós já estamos acostumados a tratar. Um deles é a doação universal. Né? Já tivemos leis aprovadas que não conseguiram pegar, que definem que Qualquer pessoa que se encontre numa situação de morte cerebral pode ter os seus órgãos retirados para outra pessoa. Isso esbarra em questões de ordem filosófica, esbarra em questões de ordem religiosa, portanto, não há clima hoje no Brasil para termos uma lei como essa. Então, o que nós temos que fazer é um trabalho de educação das pessoas para mostrar que esse gesto de solidariedade, para que essa esse tipo de ação que a família pode fazer, pode salvar muitas vidas, né? E esse projeto que foi aprovado, ele é muito importante porque ele foca principalmente na juventude, nas escolas, nas universidades, nas pessoas que estão num processo de formação e que podem ter esse processo de formação livre desses receios, dessas teorias de conspiração, de que vão tirar seu órgão enquanto você está vivo, enfim. E no e... passado tinha, inclusive, na carteira de motorista. Isso, é isso, isso, e toda essa lei foi, foi mudando porque essas coisas não, não tem ainda no Brasil hoje um clima que permita que elas venham a ser implementadas como foram implementadas em outros países e que permitiram realmente um aumento significativo das doações e dos transplantes então uma proposta que visa educar as pessoas para que elas possam se tornar doadoras, apelar para que elas façam isso, levar esclarecimento como funciona o Sistema Nacional dos Transplantes, pode ser realmente uma saída muito importante para ampliar o número das doações. Outro projeto que passou pela casa e hoje virou lei federal é a questão dos ranceníase, as pessoas atingidas pela ranceníase e que tem uma pensão especial que agora pode passar para o filho. Isso não era possível antes. Por favor. Bom, o, o presidente Lula ele sempre teve uma preocupação muito importante em relação à não é? que é uma doença que provocava um estigma muito grande é, nas pessoas. E as medidas que eram tomadas para evitar a transmissão da doença... Cuja transmissão ainda não era de amplo conhecimento. Hoje nós sabemos que é uma doença que é tratável e que a transmissão só acontece é, mediante um contato permanente e muito íntimo. Mas na época anterior, em que não havia medicamentos para tratar, nem muito conhecimento sobre é, a história. Da doença, o que acontecia era o processo de afastamento dessas pessoas da sociedade. E aí o afastamento se dava inclusive com as suas famílias. Ou então o doente era afastado e a família ficava é, desatendida, desassistida e sofrendo o estigma de ter no seu seio alguém que, mesmo afastado, tinha uma doença tão estigmatizante e nesse sentido muitas crianças foram levadas com seus pais para aqueles asilos de pessoas com hanseníase, né, a chamada lepra, à época, né? Então o que o presidente Lula sempre falou e que foi objeto desse projeto foi de se fazer justiça com muitos desses filhos de pessoas com hanseníase que tiveram ao longo da sua vida eh, o sofrimento por conta das consequências de terem alguém na família com, com essa doença. Então, agora, essas pessoas poderão, né, provando que foram afastadas do convívio social, provando que tiveram prejuízos graves por conta de terem na família alguém com hanseníase, elas poderão demandar essa pensão e, com isso, nós fazermos é, o mínimo. Não é de uma compensação pelos danos e prejuízos que essas pessoas sofreram. Né? Essa pensão especial seria de um salário mínimo, é isso? Eu acredito que ficou ao final nessa, nessa faixa, porque como foi um projeto que passou em várias comissões, o valor final foi que foi definido Pelo menos um salário mínimo. pela Comissão de Assuntos Econômicos e ficou nesse, nesse número. Certo. Outro projeto também, já norma jurídica que virou lei. Talvez algumas pessoas não, não saibam. A regulamentação de profissões também passa pela Comissão de Assuntos Sociais e a questão da regulamentação do tradutor e intérprete, guia, e intérprete de Libras, a língua brasileira de sinais. Também muito importante. Sim, muito importante. Hoje a sociedade procura... É produzir as condições para que as diferenças elas não sejam fatores de alinhamento das pessoas é, do acesso à informação, do acesso à interrelação e sem dúvida as pessoas que são acometidas pela surdez ou pela de serem surda e mudas não é Elas têm hoje um instrumento de comunicação, de acesso que é a linguagem é, de libras não é? E regulamentar as condições de trabalho, período em que é, a jornada de trabalho pode ser executada, as exigências para a formação é algo muito importante que nós conseguimos é, aprovar essa regulamentação. acho que é algo que é importante em, em tratando-se de acessibilidade um outro projeto que também já foi aprovado saiu do âmbito do Congresso está no Palácio Planalto está perto da sanção essa questão da política nacional de prevenção e controle do câncer o que me chamou é, a atenção nesse projeto é a questão da, de um programa nacional de navegação você conhecer onde está é, a situação dessa pessoa que falta no país a pessoa entra no sistema mas não se sabe, se perde, ela não volta para o tratamento. Você poderia comentar um pouquinho sobre Sim, isso? Sim, hoje nós temos um problema muito grave com essas doenças é, crônicas, degenerativas e que é, nós temos é, uma dificuldade de acesso dessas pessoas ao diagnóstico e ao tratamento. Essa proposta, ela procurou é, firmar um prazo dentro do Sistema Único de Saúde para que as pessoas possam ter acesso ao atendimento especializado, definindo um prazo máximo para a realização da primeira consulta, um prazo máximo para a realização dos exames, um prazo máximo para o início do tratamento, o acesso ao que há de mais moderno em termos... De, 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 de medicamentos e de tratamentos, e ao mesmo tempo também fazer com que o SUS possa ter um controle de como aquele paciente evoluiu. Então, essa rastreabilidade das pessoas, digamos assim, é algo muito importante para que nós. É, possamos ter um tratamento não só acompanhado, mas que não sofra nenhum tipo de interrupção. Então, é, foi uma proposta muito boa. Ela também trata de que tipo de serviço deve ser oferecido em relação ao porte das cidades ou ao porte das regiões. E eu acredito que, se vier a ser implementada, e eu tenho certeza que será, ela vai representar um avanço importante. Como a gente está falando de SUS, interessante também um projeto... Também está para virar norma jurídica, que dá um alívio aos hospitais filantrópicos que, que reajuste os serviços prestados. Não é isso? isso? Hoje os custos dos hospitais filantrópicos, me parece que seria em torno de 60%. Então tem uma defasagem muito grande, o projeto que foi aprovado faz um reajuste pelo IPCA. É, na verdade, eh, os hospitais filantrópicos eles exercem um papel importante na assistência à saúde que é prestada pelo SUS, né? Em alguns estados a maioria esmagadora dos hospitais eh, são vinculados a instituições filantrópicas. Em outras regiões o SUS ele tem as suas unidades próprias, mas em alguns lugares essa presença é muito importante e em todos os estados. Existe algum tipo de unidade filantrópica que cumpre um papel muito amplo em relação ao SUS. Não é? E elas vivem num problema permanente de financiamento. Avanços houve, agora mesmo no governo, é, ao invés de fazer essa discussão mal colocada de é, correção de tabela do SUS, mas a ideia de cada uma dessas unidades ter um contrato com o Sistema Único de Saúde, ter um orçamento global para é, as suas atividades o que lhe permite não escolher aquilo que é mais caro para poder ter financiamento mas poder inclusive desenvolver políticas racionais do ponto de vista da gestão para poderem ter uma sobrevivência menos complexa do que essa do que essa que se tem mas por outro lado também é importante que a cada ano em que é, nós temos uma mudança do orçamento e a, a, também o custo do funcionamento das unidades hospitalares aumenta. Você tem um mecanismo de correção é, imediata. E não, a cada ano, novamente, o setor tem que se organizar, tem que reclamar, tem que apresentar projeto. E com isso, nós passamos a ter uma correção anual dos valores que esses contratos é, têm. Na, na relação com o Sistema Único de Saúde. É um avanço importante também. Perfeito. Queria lembrar também que a Comissão de Assuntos Sociais não trabalha só internamente aqui no Congresso. Existem as chamadas diligências externas. A comissão andou fazendo algumas, é. e eu queria que o pudesse rapidamente explanar sobre o que aconteceu aí durante este ano. Bem, nós fizemos algumas diligências importantes. Tivemos, por exemplo, é, no sistema da CBTU, a Companhia Brasileira de Transportes Urbanos, que é um, é, tem problemas graves em vários é, estados. Estivemos várias vezes com o ministro das cidades e realizamos algumas audiências em, em, em algumas diligências em alguns dos metrôs mais importantes do Brasil, entre eles o de Recife, que é um dos que tem uma situação das mais precárias. E ali nós tivemos condição não somente de conhecer em loco os problemas existentes, mas de envolver a sociedade nisso e também de apresentar relatórios ao Congresso e ao governo apontando é, medidas emergenciais que precisam ser tomadas e medidas estruturais que também precisam ser objeto de uma ação concreta do governo federal. O senhor também fez visita à Emobras? Estivemos lá na, na Emobras, a isso lhe empresa. É caro, porque o senhor foi ministro da Saúde, existe um projeto sobre esse assunto tramitando? Isso. Nós fomos também à Emobras. A Hemobras é a empresa brasileira de hemoterapia. É... Foi criada quando o senhor foi ministro. Exatamente, ela foi criada durante o período em que eu era ministro da Saúde. O objetivo é tornar o Brasil um país com uma política de sangue cada vez mais avançada e hoje nós já temos e ao mesmo tempo garantir a autonomia do país na. Na produção dos hemoderivados, são medicamentos que são utilizados para doenças do sangue e para doenças relativas à baixa imunidade e tantas outras. Né? E hoje, no Congresso Nacional, infelizmente, tramita uma proposta de emenda constitucional que quer é, tornar o comércio. De plasma, uma coisa legalizada. O plasma é o principal componente do sangue, ele é fundamental para a, a, o fracionamento, para que medicamentos hemoderivados sejam produzidos. E há uma proposta que quer fazer com que haja remuneração pela doação do sangue. Quer dizer, remuneração pela coleta do plasma, isso vai enfraquecer o sistema único de saúde e o sistema nacional de sangue. As pessoas que hoje fazem a doação voluntária por altruísmo, por solidariedade, com certeza deixarão de fazê-lo e nós vamos engordar os cofres de empresas que querem o sangue da população brasileira literalmente para terem lucro. Senador, agora um projeto que passou agora recentemente pela sua comissão, e está indo para a comissão de educação e que é polêmico, gerou polêmica lá, que é o Programa Nacional de Vacinação em Escolas Públicas. Por que, que ele é tão polêmico? Se a vacinação é uma coisa que. Ele é tão polêmico porque, infelizmente, a extrema-direita no Brasil, que governou a partir do, do ex-presidente Bolsonaro e que nos, nos levou... A tragédia de 700 mil pessoas mortas durante a pandemia. Desnecessariamente tem um, um conteúdo claramente negacionista do ponto de vista científico, fazem disso um instrumento de disputa política. Então propagam teorias da conspiração, é, dizendo que as vacinas vão injetar um chip nas pessoas, que elas vão passar a ser controladas. E eles utilizam a vacina contra a Covid como referência, mas na verdade é um movimento mais amplo. E o Brasil é um país que, por intermédio da vacinação, já fez com que a sua é, juventude tivesse a, a possibilidade de crescer de uma forma sã no tempo que eu era criança, por exemplo, muitos de nós tivemos sarampo, rubéola, é, cachumba e várias outras doenças que hoje não existem mais por causa da vacinação. E esse movimento, não é, Ele cresceu politicamente, ideologicamente e muitos pais ficam com receio de botar seus filhos para serem vacinados. E por outro lado, é, esse movimento também ele tem esse conteúdo político, né? E um projeto como esse que pode fazer com que o Brasil retome os índices, os indicadores de vacinação que já teve, que já foram os melhores do mundo e que por conta desse movimento e também por conta da desídia dos governantes, principalmente no governo Temer e no governo Bolsonaro, essas essa cobertura vacinal caiu muito. Hoje o Brasil tem risco de ter novamente é, paralisia infantil. Era 97%, hoje está em torno de 70 e poucos. Porcento. Dependendo da vacina, talvez até no nível de 50%. Agora, Senando, a oposição alega que isso fere a liberdade dos pais, que poderia os, os pais que não aceitassem a vacinação nas escolas poderiam sofrer represária, os não, filhos não com é bullying, a Secretaria é de Saúde poderia repreender os pais. O que o senhor tem a não dizer? não é verdade isso tudo é, é falácia não é primeiro porque o que havia na lei era o seguinte não no projeto era que as escolas as escolas públicas ficam obrigadas a oportunizar a oferecer às crianças e às suas famílias a vacina não é e ao mesmo tempo é naqueles casos de crianças que não tivessem sido vacinadas seria dado uma informação para o sistema de saúde para que o sistema de saúde pudesse ir à casa das pessoas no sentido de convencê las da importância da relevância fazer um trabalho de conscientização essa proposta inclusive foi retirada a proposta de que iria se pegar a relação de crianças Sim. que não foram vacinadas para que o SUS fosse lá, coisa que o SUS faz o tempo inteiro, entendeu? Então, é, é, para evitar qualquer coisa, houve um consenso para retirar. Quando foi para a Comissão de Educação, aí já surgem outras, outros questionamentos. Na verdade, esse pessoal sabe que a população brasileira não aceita esse tipo de visão. É, a vacina é algo que tem um valor. Para a nossa população e, portanto, eles precisam ficar inventando situações para impedir que no Brasil a gente retome as coberturas vacinais. Porque se esse projeto vier a ser aprovado, com certeza ele vai ajudar a ampliar a cobertura vacinal. E tem mais: no Brasil, sem esse tipo de coisa, a gente já tinha uma cobertura vacinal alta. Então, é uma política, inclusive, de pouco tempo de duração. Senador, o senhor me diz também no projeto que já foi aprovado agora recentemente pela comissão e que reduz jornada de trabalho sem redução de salário. Outra polêmica que está indo para a Câmara dos Deputados. É, na verdade, o, o projeto inicial queria legitimar decisões que foram tomadas durante a reforma trabalhista, que permitia que unilateralmente os empresários pudessem reduzir a jornada de trabalho e reduzir também o salário de forma concomitante, não é? E esse projeto que foi aprovado, ele, lógico, que ele estabelece algumas exceções, mas ele fortemente questiona o que foi objeto da reforma trabalhista realizada no governo Temer e que é profundamente danosa para os trabalhadores, né? Então também foi um projeto importante. Eu espero que a Câmara mantenha é, o que foi aprovado. Agora eu queria falar sobre a questão das audiências públicas. Nós tivemos algumas várias audiências públicas e eu coloco aqui a questão da preocupação com a saúde mental. Eu queria falar sobre uma política nacional de prevenção da automutilização de suicídio. A questão da saúde mental voltou forte, inclusive na comissão este ano. É, nós temos aí a decorrência de duas questões, né? uma delas é o fato de que a política nacional de saúde mental foi relegada realmente a um segundo plano, né? a, a política, por exemplo, em relação à droga, adição, consumo de drogas, é, deixou de ter uma atenção especial como tinha anteriormente nos governos do presidente Lula e da presidenta Dilma. É, a política de reforma psiquiátrica que oferece serviços para que as pessoas possam vir a ser atendidas de, com respeito aos seus direitos mais elementares, sem nenhum tipo de, é, de confinamento, enfim, ao longo desse tempo sofreu. Essa é uma das causas. A Política Nacional de Saúde Mental, ela perdeu o financiamento e perdeu consistência, consistência, né? mas também a pandemia. Né? A pandemia... É, com a, aquela situação de as pessoas ficarem isoladas, com as incertezas, né? foram desenvolvidas muitas doenças, ou desencadeadas, ou é, é, elas tiveram as condições para que se manifestassem, e isso exige hoje que o sistema esteja mais preparado para isso. Então, o debate sobre saúde mental também foi um debate importante na comissão. Senador, a gente já está quase chegando no final e eu queria lhe perguntar sobre 2024, o ano novo que nós teremos aí na área de saúde, na área da Previdência, na área do trabalho, as suas expectativas. Bem, essa comissão ela é muito importante, inclusive é uma das comissões mais concorridas aqui dentro do Senado. Todas as nossas sessões têm um quórum elevado. Tem muita, muito interesse dos senadores de serem relatores de projetos, de apresentarem é, pedidos de audiência pública. Nós vamos continuar fazendo isso. Mas nós temos uma quantidade muito grande de projetos esperando por deliberação. São mais de 400. E eu pretendo, nesse ano, fazer um grande mutirão para que até o final do ano nós tenhamos. Eu diria que é muita pretensão zerar isso, mas reduzir significativamente o número de projetos que estão pendentes de parecer de relatório e de votação não é aqueles que realmente não forem do interesse da população vamos rejeitar e aqueles que são importantes e principalmente são consensuais porque muitos desses projetos são coisas relevantes e que são consensuais. Então nós podemos fazer uma espécie de um mutirão para aprová-los e com isso dar ao Brasil uma legislação mais moderna no campo da assistência do trabalho, da previdência e da saúde. Senador Humberto Costa, presidente da Comissão de Assuntos Sociais, meu muito obrigado. Eu que agradeço. E nós ficamos por aqui. Estas e outras entrevistas você encontra em senado.leg.br/tv. Ou em nosso canal no YouTube. Obrigado pela companhia e até o nosso próximo encontro.